Vamos contar de 10 em 10. Começamos aqui pelo 10, depois temos um número que ainda não sabemos qual é, depois temos o 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 e 100. Qual é o número que falta? Qual é o número que deveria estar neste espaço em branco, de maneira a estarmos a contar corretamente de 10 em 10? Se quiseres, coloca o vídeo em pausa para pensar um bocadinho. Bom, se começarmos pelo 10 e quisermos contar de 10 em 10, o próximo número é o 20. E assim ficamos com 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 e por fim o 100. Se virmos aqui nas opções, encontramos o 20 aqui. Agora é-nos perguntado que conjunto de grelhas de 10 representa 30. Uma grelha de 10, no fundo, é um destes retângulos que tem lá dentro 10 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se cada uma destas grelhas tem 10, de quantas grelhas precisamos para representar o 30? Vamos ver as opções. Na primeira opção temos duas grelhas, 10 e 20. Portanto, não será esta a opção. Na próxima opção temos 10, 20, 30, 40. Portanto, também não é esta a opção. Resta-nos esta opção. E se formos a verificar, temos 10, 20 e 30. Portanto, esta é a opção correta. Por fim, é-nos pedido para arrastar as grelhas de 10 para dentro da caixa, para fazer 40. Mais uma vez, temos aqui uma grelha de 10, porque tem 10 bolinhas lá dentro. Se arrastarmos uma grelha de 10, obtemos 10 no total. Com duas grelhas, já temos 10, 20. 20 no total. Arrastando mais uma, temos 30. E por fim, ao arrastarmos mais uma, temos 40. 10, 20, 30, 40.